Teresa. Teresa, vem comigo. Você precisa descansar. Deita pelo menos uma meia horinha, depois você volta. De jeito, né? Eu prometo te avisar se nós tivermos qualquer novidade. Não. Alô? Sou eu, Teresa. Doutor Guterres. Obrigada. Eu sei que eu posso contar com você. Obrigada. Eu sei. Obrigada. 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 Quem era, doutora? Doutor Guterres é um juiz. Eles estudaram juntos. Não é possível. Não é possível. É uma tortura, meu Deus. Isso é uma tortura. Não é possível isso. Não é possível. Não é justo uma coisa dessas. Eu não tô aguentando mais. Eu não tô aguentando. Me fala alguma coisa. Me diz alguma coisa. Por que essa demora? Me fala e não tenta me enganar, não. Porque eu entendo disso muito bem. Por que que esse primeiro contato tá demorando tanto? Por que me fala? Por que que tá demorando? Por que isso não é normal? Mataram meu filho. Mataram meu filho. Mataram meu filho. Mataram. Mataram meu filho. Meu Deus, me ajuda. Me ajuda, pelo amor de Deus, me ajuda! Me ajuda! Me ajuda, pelo amor de Deus, que eu não tô aguentando mais! Eu não tô aguentando mais! Me ajuda! Doutora, calma, por favor. Em breve nós teremos notícia do seu filho. Nós estamos trabalhando para isso. Essa pressão faz parte da tática deles para pressionar e fazer a família ceder tudo no primeiro contato. Calma, doutora, calma, por favor. Como a senhora é uma pessoa muito influente, essa é a maneira deles te tirarem de circulação, entende? Dar mais mídia por isso. Te tornar o caso mais rumoroso. É.